7 pontos, os dois times lutando por uma vitória na noite aqui em Ribeirão Preto. Aí o João, com a posse da bola dominada, Taíca vem buscar, Glauco marca bem, o Botafogo também. Aí dividiu, ganhou, Taíca, parte cruzamento, olha só, tentou a jogada ali o Zé Cláudio dentro da grande área, e o Flávio de Carvalho já marcou. Agora sim parte o levantamento lá para a área, toque de cabeça! Aguinaldo meteu de cabeça, Arley praticou uma monstruosa defesa. De novo no replay, olha só. O Aguinaldo subiu no canto, Arley salvando. E a bola bateu na trave ainda, hein? Que chance! Por outro ângulo, olha que defesa do Arley. Na trave, e o Aguinaldo tentou e a bola acabou saindo. Vamos ver agora, Rogerinho, jogada ensaiada. Alex Bala voltou, cruzamento do Rogerinho, Bandeirinha marcou. Vamos ver, o meu Bandeirinha lá ao fundo marcou. E o Flávio de Carvalho vai lá. Vai consultar o seu Bandeira. José Carlos Faria de Lima marcou pênalti. Explode a galera botafoguense na marca de 9 minutos. Aí o Flávio de Carvalho apontou pênalti. Para alegria do torcedor, olha só que festa no estádio Santa Cruz. Eu estava dizendo, o Bandeirinha lá atrás levantou. E o árbitro Flávio de Carvalho foi consultá-lo, marcou pênalti. Aí o Bandeirinha pode pintar o primeiro gol do jogo. Preparado, ele costuma marcar. Vamos ver, Zé Luiz foi tranquilo para ela, bateu! Gol! Que belo gol! Sai na frente o tricolor, que bela cobrança! O Arley foi lá, mas não achou nada! 1 a 0 para o Botafogo, que sai na frente, Ribeirão Preto! Inverte tudo da esquerda para a direita, Rogerinho, agora é Júlio César. Vem chegando o Botafogo, que luta pelo seu segundo gol, está 1 a 0. Olha o toque no meio, passou, olha a chance do gol! Lucas para o cobertura! Chegando para abraçá-lo. Já ganhou Alex Bala, hein? Tá bem a equipe botafoguense. O comercial todo espantado com o time tricolor. Olha só o levantamento. Rogerinho ajeita, pintou mais um. Olha o gol! Pra fora! Seria o terceiro em menos de 15 minutos, amigo. Renan. Glauco. Tentou sair da marcação, bateu pro gol, Ronaldo. A sobra, Renan lança para Carlinhos. Já ganhou, hein? Olha a chance do comercial agora, Carlinhos. Aguinaldo foi em cima dele, na trave. Olha a chance do gol. Chegou batendo outra vez o lance. Olha só, Aguinaldo contra a trave. Poti vai chegar e vai emendar. Bater forte, pra fora, jogou longe do gol. Perde a real chance aí.
equipe do Comercial ainda no primeiro tempo. Olha o Poti. Marcação do Zé Luiz, saiu bem no primeiro. Ainda Glauco, toque na medida, tem condição legal. Olha a chance para trás, Ronaldo caiu para praticar mais outra boa defesa. Ainda Júnior, para Zé Luiz aqui na esquerda. Ele vai tentar fazer o cruzamento lá na área, quer ver? Olha lá, o levantamento, toque de cabeça. Que lance bonito do ataque do Botafogo de novo. Rogerinho quem cabeceou lá ao fundo, toque dele e a bola passou. Aí o Rogerinho por outro ângulo tentou achar um espaço. Glauco faz o levantamento para a área, sai do gol Ronaldo, a bola quicou, olha a chance do gol. Salva a pátria ali atrás a defesa do Botafogo e de novo o Rogério, hein? Vamos ver de novo o lance. O Glauco cruzou, a bola quicou. Olha só, enganou o Ronaldo. O toque de cabeça e Rogério salvou porque o João Batista estava ali. Por outro ângulo, olha. Ronaldo, Carlinhos o toque e Rogério salvando. Comercial insiste na pressão no final do primeiro tempo. Glauco tenta, ganhou. Olha a chance do gol. Bateu. Gol! Que belo cenário, né? Para um grande espetáculo. Zé Luiz, olha onde o Zé Luiz está. Partiu a bomba no canto! Que belo chute do Zé Luiz que saiu lá da sua lateral esquerda para bater aqui na direita. Olha só de novo! Na frente do Marco Antônio, olha só o chute do Zé Luiz. É o primeiro minuto de jogo do segundo tempo. Vem a equipe comercialina, Carlinhos botou na frente, bateu no canto! Aí levantou o torcedor de vez, Carlinhos, de novo, partiu a bomba, no meio de dois ali no canto, a bola não entrou! A galera comercialina agora empurra a equipe comercialina, que chance, hein? O Júlio conversa com o Ronaldo. Ronaldo grita com todo mundo. Poti, grande jogo, grande jogo. Glauco, olha o cruzamento. Ronaldo não achou nada. Outra boa chance para a equipe comercialina. O Bandido se desespera ali na rede. Olha só, o Ronaldo não achou nada. A falta cobrada no segundo pau. O toque, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. O torcedor gritou gol do comercial, vamos ver se a bola entrou, os jogadores também, acho que não. Olha lá, Ronaldo não, normal. Ronaldo, Ronaldo, a bola bate na trave, não entra. Mandou lá pra área, hein? Olha a chance, Alex Bala. Arley pratica mais outra boa defesa, na batida, de novo, matou e virou, e o Arley pegou. Ainda o Rogerinho botou na frente, Lucas, a chance do gol! A chance do Lucas pra você! Aí o olhar do Lucas, você viu? A batida dele, Arley pegando, pegando o Arley! Um leve toque pela linha de fundo, seria o terceiro do Botafogo, a galera acordou de novo. Olha a chance lá pela esquerda para Rogerinho, Lucas pede na área, olha a chance! Parte o lançamento, tem liberdade ali, tem um certo espaço para criar o Jacaré, vamos ver se vai criar, né? Jacaré contra Marquinhos. Ainda Jacaré, vai na vontade, vai na raça, botou na frente, ainda para Glauco, mandou seguir o Flávio de Carvalho. O João Batista fica pedindo ali, olha a chance do comercial. Glauco, dentro da área, Júlio César na marcação, bate nele e sai a escanteio. Sai de mais um na marcação, toque aqui na esquerda, para Carlinhos, todo recuado, o time botafoguense agora. Faz o toque no meio, para João Batista, entrou na área de pé esquerdo. Gol!
Que golaço! Aqui não tem nada definido. Aí vem Carlinhos, o toque na frente pro Glauco, cabe o cruzamento direto pro gol, Ronaldo atento. Já manda pro campo de ataque. Você vai vendo de novo, olha só, o chamado três dedos, esse chute do Glauco. 2-2, boa tabela no Zé. Olha a chance do chute. Arley! Já mandou pro campo de ataque. Como é que eles estão correndo hoje, os 22 jogadores, hein? Olha a festa da torcida comercialina aí. Tava perdendo 2-0 o time, já tá 2-2, né? Tava dizendo que os quatro primeiros times na classificação geral vão classificar e vão disputar o quadrangular final, quadrangular decisivo. Ô jogada do Cipó. Lembrando que apenas um sobe para a divisão maior do futebol de São Paulo e apenas um cai para a Série A2 do ano que vem. Jacaré. Em cima tem o Nozé. Estica o pé e apenas o lateral, hein? O jogo também no ritmo da partida. Aí o Júnior direto na cobrança. Ó, passou! A batida do Júnior. Pra você, pro outro ângulo. A bola passando à esquerda de Arley. De novo. 10.017 pessoas acompanhando o Come Fogo aqui em Ribeirão Preto. Olha o toque ali na frente. Carlinhos, a chance do cruzamento. O toque de cabeça. João Batista quase marca o terceiro, que seria de virada. Olha só, Carlinhos cruzou. João Batista consegue o toque de cabeça no canto. O Ronaldo, quer ver? Ele só vai ficar observando. E a bola passou à esquerda dele. Que chance para o comercial. Agora ele passa instrução ali porque o desvio é escanteio para a representação comercialina. Fábio Henrique passa instrução ali atrás. Carlinhos vem na cobrança. O levantamento. Sobe Fábio Henrique. Vai atrás Ronaldo. Dá um tapa nela. Ponte dentro de cabeça para cobertura. Ronaldo fica bravo com a sua zaga ali, o Botafogo fica só assistindo, o comercial tá crescendo, pro desespero do técnico Marco Antônio Machado. Aguinaldo tira errado, meio na fogueira ali, Rogério toca, Fábio tentou ganhar, o Ademir quase entra no jogo, né? Fica sentindo o jogador do comercial, é o João Batista, olha o lance com o Fábio Henrique de novo. Santa Cruz.